Então, minha gente, ó, dei aqui uma limpezinha básica no banheiro. Como vocês viram aí, ó, limpei tudo. Então tá bem limpinho, cheiroso. Troquei o lixinho. Lavei aqui tudo, o vaso, a privada, tá tudo lavado. Ai, banheiro tá limpo. Banheiro limpo, finalizado. Agora eu vou varrer o tapete, enrolar ele, que eu não vou tirar o tapete. Vou varrer o tapete pra poder varrer a casa, né? Varrer a sala e a cozinha pra poder passar um paninho. Oi, meus amores, como vocês estão? Gente, ó, já fiz tanta coisa hoje que vocês viram aí, né? Agora eu vou aqui, gente, limpar essa sala, tirar esse tapete, varrer esse tapete, né? Já fiz tanta coisa, gente, já fiz tanta coisa que eu nem mostrei para vocês. Porque se eu mostrar esse vídeo, vai ficar mais de hora, 2, 3 dias de tanta coisa que eu já fiz hoje, gente. Mas é isso, né? Tá fazendo um calor danado aqui, gente. Um calor, o tempo tá nublado, mas tá calor. Tô varrendo só o tapete porque eu não vou tirar, porque eu tirei ontem. Então hoje eu só tô varrendo o tapete, gente. Varrendo pra tirar o ciscozinho, né? Pra tirar aquela sujeirinha. E vou enrolar o tapete, gente. Vou enrolar pra poder limpar. Pra poder limpar a casa. Aproveitei que Gael Lucas já dormiu, né? Gael tá dormindo. Dei um banho nele, dei mamadeira. Ah, fiz ele dormir, né? Liguei o ventilador, ele tá no quarto, gente, tá dormindo. Por isso que eu não gravei o quarto, limpando o quarto. Mas eu limpei o quarto tudinho, gente. Varri, passei pano, tirei a poeira tudinho das coisas, né? Aí ele dormiu. Agora tô aí, ó, enrolando o tapete. Com uma preguiça, gente, que vocês não têm noção, mas nós, dona de casa, mesmo com preguiça, temos que fazer as nossas coisas, né? Agora é só respirar e varrer, gente, essa casa, essa sala, né, gente? Então vamos varrer. Agora, gente, já estou terminando de varrer a cozinha, né? E Gael tá dormindo ainda. Terminei de varrer, tirar o lixinho aí da porta, né, gente? Porque quando eu termino de varrer, eu logo tiro o lixo para depois passar pano. Porque eu não gosto de deixar o lixo na porta, gente.
para passar pano na casa toda para depois vir para fora tirar. Não, eu prefiro varrer tudo, tirar o lixinho, aí sim ir lá e passar o pano na casa. Olha o quanto lixo que eu tirei, gente, de casa. Tirei bastante lixinho, né? Bastante sujeirinha, bastante terra. Porque, como vocês sabem, que temos um bebê, né? E o bebê fica toda hora entra e sai, então a casa fica meia sujinha mesmo, né? Mas graças a Deus por isso, né, gente? Tirar aí, ó, o lixinho com a nossa pazinha, né? E a sapá do meu esposo, mas eu uso ela, gente. Sapá de pedreiro. Eu uso ela. Eu tenho que comprar uma pazinha de cozinha. De cozinha não, uma par de lixo, né? Porque essa que vocês viram é de obra. Agora tiro o lixinho, né? Eu vou lavar a vassoura já já para poder passar pano lá na casa. E vocês também já devem estar enjoado dessa voz de ovo gouro, né, gente? Essa voz fanha, essa voz que parece que sai o som todo pelo nariz, né? Mas essa é a minha voz mesmo, gente. Essa vozinha feia, enjoada, enjoada, né? Fazer o quê? É a voz que Deus nos deu.
Minha gente, terminei agora de fazer as coisas. Não, eu terminei de arrumar a casa, gente, mas eu tenho que limpar esse espelho, que o espelho tá sujo, sujo, sujo. Eu vou virar a câmera pra você. A gente, tô suando, ó. Tá muito calor mesmo. O tempo não tá aquele sol forte, mas tá meio nublado, mas tá calor, gente. Vou virar a câmera pra vocês verem. Aproveitei que Gael dormiu e arrumei a casa toda. Só mostrei pra vocês a cozinha e a sala, né? Aí tá tudo arrumadinho. Vou virar a câmera pra vocês verem. Então, gente, eu tirei a capa do sofá. Eu só tenho uma capa pra botar nesse sofá, gente. Só uma capa. Eu queria uma capa rosinha, mas agora não vai dar pra comprar. Então, vou ter que continuar com a capa azul. Aí eu tirei a capa azul para poder lavar e coloquei essa manta aqui, ó. Botei a manta até a capa secar, né? Mas quando der, eu vou comprar uma capa rosinha. Rosinha ou cinza. É uma das duas cores que eu vou comprar. Rosa ou cinza. Mas tá assim, gente, ó, tudo arrumadinho, graças a Deus, ó. Casa limpa. Dá trabalho, gente, mas é gratificante a gente ver nossa casa limpa, né? Aqui pra fora também tá tudo limpo, ó. Tudo varridinho. Aqui é um coco. Então tá assim. Casa limpa com sucesso. Gael tá dormindo. Só vou mostrar rapidinho. Tá ali, gente, ó. Dormindo. E esse espelho aqui que eu vou ter que limpar, ó. Não dá pra vocês verem direito, gente, mas tá cheio de marca do mão do Gael Lucas. Gael Lucas é o tempo todo aqui nesse espelho. Tempo todo no espelho. Então ele suja bastante. Ah, vou limpar esse espelho. Gente, confesso pra vocês que eu não gosto de limpar espelho. Não gosto de limpar, mas vou ter que limpar, né? Tá muito sujo. Aí aqui tá assim, minha prateleirazinha tá aqui, ó. Tá tudo aqui. Tirei meus tapetes para poder lavar. Recoloquei esses doisinhos aqui. Meus tapetes também estão lavando. Fogão limpo, tudo limpo. Loucinha tá ali lavada, esperando ser secada. Sozinha para depois guardar, porque eu não vou secar. Então tá assim, gente. Bem arrumadinho. Graças a Deus. Tudo limpo. Vitor chegou da escola. Acabou de chegar. Cadê? Trouxe a bola? Nem meio-dia ainda, já chegou. Toma um banho. Então tá assim, casinha limpa com sucesso. Meu espelho tá muito sujo, muito sujo, muito sujo. Mas, gente, eu decidi que não vou limpar ele nesse vídeo, porque vai ficar um vídeo muito longo, muito grande. Em outro vídeo, eu limpo esse espelho. Então, gente, nosso vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado, gente. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.